Obrigado, Senhor, por mais esse sábado que o Senhor nos concede. Obrigado pelo lindo dia de sol. E agora quero te pedir que esteja com o Senhor, com cada desbravador aqui presente. A gente vai estudar a lição e que o Senhor possa estar conosco, abrindo nosso coração para que possamos ter todo o entendimento que o Senhor quer nos passar nesse dia. Fica conosco, abençoa os professores também, que eles possam falar inspirados por Ti. Dá-nos um bom restante de sábado, na Tua presença, é o que te peço e agradeço, por Jesus. Amém. Amém. Amém.